negócio vai ser o ano que vem, não é possível aprovar. Tá. Isso, é. E aí a gente depois dá audiência, tá. Consegue audiência. Presidência da nossa primeira sessão legislativa ordinária, 19ª legislatura. Solicito que os deputados já façam registro, já foram feitos? Não, ainda não. Por favor, façam registro biométrico. Leitura da ata, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispenso a leitura da ata da reunião anterior. A considero aprovada e solicito a sua subscrição. Finalidade da reunião: essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater o projeto de lei número 919/2019, que cria escolas bilíngues em Libras e Português na rede pública estadual de educação. Correspondência: então, aqui a presidência informa o recebimento do ofício da senhora Elizabeth Jucá, secretária de Estado de Desenvolvimento Social, em resposta ao requerimento número 2146/2019 dessa comissão. Ordem do dia, terceira fase. Então, vamos passar para a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento e a discussão e também a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, o requerimento do deputado Zé Guilherme, que fará a leitura do requerimento de sua autoria. Muito obrigado, senhor presidente. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, o deputado que este subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 295 do Regimento Interno, a realização de ciclo de debates para discutir as políticas de atenção às pessoas com doenças raras no Estado. Muito bem. Votação. O requerimento, os deputados que aprovam permaneçam como se encontra. Aprovado o requerimento. Então, vou suspender 2 minutinhos só para a gente terminar a composição de mesa e liberar o nosso vice-presidente, que está em uma audiência pública aqui do lado. Muito obrigado, nosso vice-presidente, deputado Duarte Peixi. Estamos aqui com quórum, né? Muito obrigado. Discutir o projeto de lei número 919/2019, que cria escolas bilíngues em Libras e Português na rede pública estadual de educação. A autoria do projeto é do deputado Zé Guilherme e a relatoria é este deputado, professor Wendel, ficou como relator do projeto. Então, essa audiência foi proposta por essa comissão para que a gente possa dialogar e ainda observar o que pode ser feito para aprimorar. Todo projeto está sempre, né? A gente, quando nós, deputados, propusemos a gente faz a proposição de um projeto, com certeza a gente está sempre aberto à escuta. E nos diálogos aqui com o nosso deputado Zé Guilherme, ele achou muito interessante, né, propor essa audiência pública para que a gente pudesse debater, porque é esse o momento, né? O deputado, quando faz um projeto, ele ouve realmente os interessados para que possa aprimorar. E o deputado Zé Guilherme, sempre aberto à escuta nessa construção democrática que sempre pautou sua caminhada. Eu quero aqui parabenizar o deputado por essa ação, né, de discutir, de debater e de convidar aqui cada ente que é muito importante para esse processo. Então, vamos fazer a composição da mesa, deputado Zé Guilherme, deputado professor Cleiton. Quero convidar para estar conosco aqui a senhora Laís Cristiane Monteiro Drummond, coordenadora social da Federação Nacional de Educação e Integração dos Surdos. Salva de palmas para a Laís aí. Seja bem-vinda, Laís. Quero convidar o senhor Jorge Luiz, presidente da Sociedade dos Surdos de Belo Horizonte. Muito obrigado, senhor Jorge. Quero convidar o padre Wagner Douglas Gomes, assistente eclesiástico da Pastoral do Surdo da Arquidiocese de Belo Horizonte. Seja bem-vindo, padre Wagner.
E quero convidar aqui também, representando as escolas especiais, nosso grande diretor, Marcelo Medeiros Brito, que é diretor da Escola Estadual de Educação Especial Francisco Salles. Seja bem-vindo, Marcelo. Quero aqui agradecer e registrar a presença dos convidados oficiais, que foram convidados de forma oficial por essa comissão para comporem este debate, né? Estão compondo aqui o plenarinho, né? Na mesa de honra aqui logo abaixo. Então, nós temos aí a Clarissa Fernandes das Dores, diretora administrativa da Sociedade dos Surdos de Belo Horizonte. Aplausos aí para nossa querida Clarissa, muito obrigado. Quero aqui também registrar, e a Clarissa está aqui, Clarissa, acabei de te anunciar, Clarissa aqui, ó, Clarissa. Isso. Então, está aí a Clarissa, né, da Sociedade dos Surdos de Belo Horizonte. Quero cumprimentar a Luciene José de Oliveira, que é do Núcleo de Libras da Faculdade de Letras da UFMG. Muito obrigado também. Cadê a Luciene? Está aí, Luciene? Está aí, né? Luciene. Muito obrigado, viu, Luciene? Quero cumprimentar... Ué, sumiu aqui. Estava o nome da dona Vilma aqui. Estava seu nome aqui, dona Vilma? De repente, sumiu aqui no sistema. Estava aqui agora. Tá, então, estava aqui agora, dona Vilma, sumiu. 1, 2, 3, 4, 5. Então, mas vamos lá, né? Vamos cumprimentar a nossa querida dona Vilma, ex-diretora das Escolas Especiais do Estado de Minas Gerais, e que eu brinco que é o sexto componente. Está aqui, apareceu de novo, dona Vilma. Vilma de Oliveira Dias, ex-diretora de Educação Especial e ex-diretora da Escola Estadual Yolanda Martins Silva. E do Francisco Salles também, né? Então, seja bem-vinda, dona Vilma é participante, a gente brinca que ela é o sexto componente, né? O sexto, a senadora, né? A nossa senadora. E aqui, só relembrar que foram convidados também a ASMIG, Associação dos Surdos de Minas Gerais, aqui a Edna, né? Não pôde estar conosco aqui, foi convidado também a Congregação dos Deficientes Auditivos de BH e da Federação Mineira Desportiva de Surdos, foi convidado também a Associação dos Surdos de Contagem e também a Érica Clark, que é fonoaudióloga, infelizmente não puderam comparecer nessa audiência. Quero aqui registrar os intérpretes de Libras que estão nos ajudando, as intérpretes, né, porque são todas mulheres, Esther Tiburcio, a Iscariete Lohane, Scarlett Lohane, a Núbia Nogueira e a Bruna Michele. Muito obrigado, uma salva de palmas aí para nossas intérpretes. Muito bem, nós vamos aqui, então, no início dessa audiência. Essa audiência se refere ao projeto 919, de autoria do deputado Zé Guilherme, que é membro dessa comissão e muito atuante, está sempre conduzindo com maestria os trabalhos dessa comissão e sempre apresentando aqui bons requerimentos, bons projetos. Então, eu vou iniciar passando a palavra para o deputado para que ele possa descrever um pouquinho o intuito que levou o deputado Zé Guilherme a propor esse projeto e que ele possa falar, e logo em seguida nós vamos abrindo aí a fala para aqueles que quiserem fazer uso da palavra, começando aqui pela mesa. Tá ok? Então, com a palavra, o deputado Zé Guilherme. Muito obrigado, senhor presidente, professor Wendel. Um abraço ao caro colega professor Cleito. E, diante do nosso trabalho que nós iniciamos aqui na Comissão de Defesa com as Pessoas com Deficiência, nós tivemos um contato muito grande com as escolas, visitando as escolas e ouvindo a sociedade. Fui procurado por um grupo da Sociedade dos Surdos, onde eles me relataram as dificuldades encontradas pela comunidade dos surdos no estado de Minas Gerais. E me deparei com aquilo que eu falo sempre aqui. A lei existe em muito sentido, mas, na realidade, a prática ela não protege em nada. As dificuldades são enormes, desde o aprendizado da língua de Libras,
desde a melhoria do ambiente na qualidade do trabalho, da promoção interna, e, ciente dessa dificuldade, me aprofundei sobre o assunto. Eu abri um diálogo, conversei com entidades, fui na UFMG participar de um debate e pude entender a necessidade, a real necessidade desta lei. Por quê? Uma criança surda que vá para uma escola regular, até o professor Cleiton, é o professor que não gosta do termo regular, né? Ou é o Bechir? Não, é o Bechir. É o Bechir. Aí ele fala que é irregular. Eu gosto de escola comum. O que que acontece? Ele, na realidade, ele é um grande excluído. Por quê? A professora não é capaz de comunicar com ele na língua de Libras. Como que ele vai ter um aprendizado? Como que ele vai entender? Como que ele vai se colocar? Então, a dificuldade é muito grande. E Minas Gerais tem 853 municípios. As realidades de Minas são muitas. A amplitude é muito grande. E nós não podemos nos furtar a ter uma escola de qualidade na capital, que é a Francisco Salles, que é dirigida pelo professor Marcelo, e o resto do Estado. E as outras escolas? E as outras crianças do Estado de Minas Gerais? E a formação dessas crianças? E a alfabetização depois em português? Como que ela será feita? Então, são direitos do cidadão brasileiro, e aí, no caso, especificamente, dos mineiros, de ter acesso a uma educação de qualidade. São direitos. E o Estado tem que proporcionar esta qualidade de ensino, desde lá. Então, o objetivo maior da proposição desta lei é que seja incluída nas escolas do Estado de Minas Gerais a escola bilíngue, Libras, a língua de Libras e a língua portuguesa, onde o aluno surdo será primeiro, óbvio, alfabetizado e ensinado em Libras, e depois de um método especial, que precisamos aí sim depois de um aprimoramento, de capacitação, para que eles também possam ser alfabetizados na língua portuguesa. Então, a ideia e o aspecto geral da criação dessa língua é isso, é garantir os direitos das pessoas com surdez de ter uma vida muito mais digna e seus direitos garantidos pelo Estado, que é o responsável pela educação deste povo. Em geral, senhor presidente, é isso. As palavras iniciais são essas. Houve muita conversa, tenho visitado bastante. Eu e o deputado Bechir fomos a Brasília conhecer outras escolas, e a gente quer o melhor para o Estado de Minas Gerais. E a nossa responsabilidade aqui, nesta comissão, é fazer isso, é trazer o debate e defender essas pessoas. Nossa comissão, que é um grande baluarte na defesa dos direitos das pessoas com deficiência, é nossa função estar atento a tudo isso e defendê-los. E esse é o nosso objetivo aqui. Então, por isso, congratulo com todos que estão aqui, para que a gente possa ampliar mais ainda o debate e que a lei possa caminhar e, com um trabalho muito forte, quem sabe, a gente ainda vote esse ano ainda aqui na casa. Muito obrigado, senhor presidente. Eles são da mesma instituição. Muito bem, agradeço o deputado Zé Guilherme. Solicitaram aqui, só para a gente fazer uma troca aqui da composição da mesa. Então, o senhor Jorge Luiz, que é o presidente da Sociedade de Surdos, ele vai se posicionar aqui logo abaixo. E a Clarissa Fernandes vai compor a mesa aqui. Parece que ela que vai falar representando, né, Clarissa, a Sociedade dos Surdos de Belo Horizonte. Então, agradeço aí. Bem, vamos então passar aqui para a mesa. Eu vou pedir à nossa assessoria que cronometre 5 minutos cada fala, só para que a gente não se perca aqui no andar da carruagem, para que todos possam ter oportunidade
de manifestar, fazer uso da palavra, ok? Então, eu vou começar aqui em ordem aqui, vou passar então para Clarissa Fernandes das Dores, que é diretora administrativa da Sociedade dos Surdos de Belo Horizonte. Clarissa, você tem 5 minutos. Boa tarde a todos. Gostaria de agradecer por esse momento, pelo convite, pela organização desse encontro, por essa discussão em torno da escola da educação bilíngue, que é um sonho da comunidade surda, do movimento surdo bilíngue. Nós temos pesquisas, nós temos pontos que mostram a importância da educação bilíngue. E essa reflexão aqui hoje, em conjunto com nós, surdos, é importante. Por que da educação bilíngue? Nós sabemos a realidade em que se encontra a educação de surdos no estado de Minas Gerais. A questão de ter a presença do intérprete em língua de sinais não garante uma educação efetiva. Professores que conhecem um pouco da língua de sinais não garante a educação efetiva dos surdos. O que garante a educação dos surdos é uma educação bilíngue, onde a língua de instrução será a língua de sinais, para crianças, jovens, adolescentes e adultos surdos. A questão da metodologia, do currículo e da formação de uma educação bilíngue, de uma escola bilíngue, do projeto político-pedagógico, ele é voltado para a educação de surdos. É isso que nós surdos desejamos, é isso que nós surdos lutamos e queremos. A inclusão, a educação inclusiva, ela não respeita essas questões que eu elenquei aqui. A escola, na perspectiva da educação inclusiva, ela não atende à realidade da questão das especificidades linguísticas do surdo. É impossível trabalhar ao mesmo tempo duas línguas na sala de aula. Uma língua será prejudicada. Então, nós temos isso já comprovado no resultado desses alunos em processos seletivos. Não há uma interação com duas línguas no mesmo espaço, dessa forma como é a política de educação inclusiva. A questão do intérprete em sala de aula não garante a inclusão do surdo. Uma escola bilíngue voltada como uma primeira língua, língua de instrução, isso sim garante a formação, isso sim garante uma competência, um currículo específico nesta questão, onde a língua de sinais permeia o ambiente educacional, um ambiente confortável linguisticamente. Então, eu gostaria de pedir a todos aqui presentes que pensem no estado como um todo, como que está a situação de muitas crianças, muitos surdos, no estado de Minas Gerais, em relação à sua educação, para que realmente as crianças surdas possam ter um ambiente linguístico favorável e, assim, ter acesso a uma inclusão verdadeira depois. Mas a educação, ela é fundamental nesse momento. O que acontece é justamente o contrário. A criança surda, ela tem uma perda nessa política de inclusão nas escolas regulares. Não conseguem ter uma boa inserção no mercado de trabalho. E nós temos essa preocupação. Nós queremos uma escola bilíngue, uma escola que garanta de verdade uma alfabetização e um letramento e autonomia da criança surda, para que a criança surda possa se conhecer e se reconhecer enquanto sujeito de uma língua diferente, enquanto cidadão. Por isso que nós pedimos a escola bilíngue. Pedimos que vocês, senhores deputados, reflitam sobre essa questão. Nós já estamos no século XXI. Já passou-se o tempo de reconhecer esse direito dos surdos.
Nós estamos em luta, nós temos agora no MEC uma diretoria que trata exclusivamente da educação bilíngue. Pedimos esse apoio para que nós possamos trabalhar junto em prol dessa educação. Muito obrigada. Muito bem, agradeço aí a Clarissa, né? Clarissa Fernandes, das Dores, da Sociedade Surda de Belo Horizonte. Vou passar, então, a palavra aqui na ordem aqui para o padre Wagner Douglas, assistente eclesiástico da Pastoral do Surdo da Arquidiocese de Belo Horizonte. Agradeço também a presença do presidente da Associação do Surdo de Minas Gerais, que acaba de chegar no, na audiência pública. Muito obrigado, nosso presidente da ASMIG. E daqui a pouquinho também vai ter o uso da fala aqui. Muito obrigado. Então, com a palavra, 5 minutos, o padre Wagner Douglas. Boa tarde. Eu fico feliz, quero cumprimentar a mesa, os deputados da Comissão da Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, o deputado autor do projeto, Zé Guilherme, deputado Bichir. Primeiro, eu quero pedir licença à comunidade surda para falar aqui como ouvinte em nome deles. Eles me acolheram, trabalho com eles há quase 10 anos, desde o meu tempo de formação como padre na Igreja Católica, e a comunidade surda teve essa acolhida com a minha pessoa. E aí, por causa também do meu trabalho com eles, eu quero dizer, ao viver e conviver com a comunidade surda há quase 10 anos, fruto do trabalho da nossa evangelização, da Igreja Católica, mas também nos aproximando das dimensões sociais e inclusiva, percebendo a necessidade da comunidade surda. E aí eu vejo como consequência o sofrimento de vários surdos, vejo e assisto muito de perto o sofrimento da comunidade surda. Então, quando nós falamos aqui da comunidade surda sobre a escola bilíngue, quando pedimos que o reconhecimento e os passos dados depois do projeto que reconheceu a língua de sinais há 17 anos, que outros projetos reconhecem o profissional tradutor, todo esse caminho, e nós vamos dando passos na nossa sociedade e precisamos discutir e dialogar. O que eu, como ouvinte, quero dizer para nós, que quando precisamos tratar da comunidade surda, é de que, quando se fala de uma outra língua, se fala de uma outra cultura. Eles vivem entre nós, no nosso país, somos a mesma nação, o povo brasileiro, mas a sua língua mãe, a sua língua de sinais, tem as suas muito peculiar e traz a sua carga cultural. Isso que eu acredito e é importante quando fazemos esse processo de reconhecimento que a criança, o adolescente, o jovem na escola aprenda a sua língua, a língua de sinais, e faça todo o seu desenvolvimento como os outros alunos das escolas regulares. E esse processo é o reconhecimento bonito da língua de sinais, que é muito desconhecida na nossa sociedade, mas esses passos e o espaço que a nossa sociedade tem dado hoje à comunidade surda é relevante. Então, vendo, e aí a minha fala é porque vejo o sofrimento dos surdos, da falta de acessibilidade, de inclusão em vários lugares, das suas dificuldades em uns vários lugares, no mercado de trabalho, na sociedade, até na própria igreja, como o nosso trabalho. E acredito que esse passo, que esse projeto de lei sonha, é um sonho da comunidade surda, de reconhecer entre as várias pessoas com deficiência, essa é a comissão que trata isso, ela é peculiar porque eles falam uma outra língua, não falam português, eles falam língua de sinais. Então, a sua língua mãe, a língua portuguesa se torna a sua segunda língua. Então, é um sonho também para mim, para a nossa comunidade surda toda, e eu acredito que nós precisamos muito dessa formação e desse espaço
na comunidade surda e para todas as crianças, jovens e adolescentes surdos. Obrigado pela oportunidade de vir aqui dizer em nome da Pastoral do Surdo de Belo Horizonte, de tantos surdos. Nós celebramos no último sábado 27 anos já de trabalho da Pastoral do Surdo em Belo Horizonte. Também para nós é um motivo de celebração e de viver junto com as várias outras instituições e entidades das pessoas, da pessoa surda que está aqui. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês. Muito obrigado, Padre Wagner. Vou passar aqui para o deputado professor Cleiton para o uso da palavra. Boa tarde a todos. Queria saudar nosso presidente dessa comissão, o deputado professor Wendel. Também parabenizar por essa iniciativa, por esse importante e, ao mesmo tempo, projeto que repara um processo de exclusão histórica no nosso país, e especificamente no nosso estado de Minas Gerais, o deputado Zé Guilherme, que nos apresenta de forma audaciosa esse projeto. Na pessoa do padre Wagner, eu quero saudar todos aqueles que estão aqui nessa mesa, como católico e admirador também da Pastoral dos Surdos, que faz uma diferença enorme na diocese da qual pertenço, Diocese do Sul de Minas, que é a Diocese da Campanha. Também uma saudação a todos vocês que estão participando aqui dessa audiência, àqueles que estão na galeria, àqueles que nos acompanham pelos canais de comunicação dessa casa. Eu costumo dizer nas nossas audiências que nós somos uma comissão de deputados que não estão aqui simplesmente porque era exigido que estivessem em uma comissão, mas nós escolhemos estar aqui. Faz parte da nossa bandeira de mandato, da nossa luta pessoal. O deputado Zé Guilherme viveu um drama pessoal, ele sempre testemunha isso aqui com a sua netinha. Eu também sempre relato o fato de ser genro de dois surdos. Meu sogro, inclusive, faleceu recentemente. A minha sogra, ainda, graças a Deus, muito forte, e alguém que foi educada em Libras. E por isso eu sei o quanto que isso faz a diferença na vida dela. Eu queria fazer um resgate aqui recente da nossa história. Em 2016, o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, trouxe na sua temática de redação a discussão sobre a inclusão dos surdos no processo educacional brasileiro. A dificuldade de se escrever sobre isso demonstrava a total falta de conhecimento e, ao mesmo tempo, os empecilhos e impedimentos de se estabelecer no país, de fato, uma política inclusiva. Eu me lembro, por exemplo, que, como proposta de redação, proposta de intervenção, isso é uma exigência do Enem, muitos colocaram que poderia se incluir aula de braille nas escolas. Eu, inclusive, tive, na época, muitos alunos, dona Vilma, que fizeram essa proposta. É uma demonstração clara, deputado Zé Guilherme, do desconhecimento da importância do que nós estamos discutindo aqui. Os que me antecederam, sobretudo o padre e a Clarissa, deixaram uma coisa muito clara aqui. Nós não estamos falando aqui de aulas de português sendo interpretadas. Nós estamos falando de aula de Libras. E aí eu trago aqui um problema. Porque quando vai se ensinar português com o intérprete não é formado em português. Então, vejam só que problema sério que a gente tem no nosso processo de formação educacional. A senhora acompanhou muito bem isso. Quando nós trazemos um projeto para cá, para ser votado, para ser discutido, esse projeto ele demanda algo que nós temos também cobrado nessa comissão, caro presidente. Não basta apenas o projeto. É preciso que esse projeto seja viabilizado. Para que ele seja viabilizado,
É necessário que o Estado compreenda, que o Estado entenda que isso vai gerar investimento. Eu sempre digo que nós temos uma lei de inclusão que ela é quase que perfeita no papel. É uma lei que foi construída durante muitos anos. No entanto, se não existir investimento, nós vamos continuar debatendo isso aqui durante muito e muito tempo. Porque nós não queremos apenas que seja implantada a aula de Libras. Nós queremos pedagogos formados, nós queremos professores especialistas, nós queremos que, de fato, essa inclusão ela possa existir, ela possa acontecer como o que eu dizia, numa reparação histórica. Deputado Zé Guilherme tem uma frase aqui que sempre me chama a atenção. E me permita repeti-la. Deputado Zé Guilherme sempre diz aqui que o que vocês estão fazendo aqui não é pedindo um favor. O que vocês estão fazendo aqui é a exigência de um direito. E, quando eu digo a exigência de um direito, durante muito tempo se cometeu um seríssimo erro. Qual que era o erro que se fazia na educação dos surdos no Brasil? Se queria normalizar o surdo. Me permitam até usar esse termo. E o que era normalizar o surdo? Era ensiná-lo a falar, aprendizagem de fala. Era auxiliar e buscar novas tecnologias de audição. Mas não é isso que está se pedindo aqui e não é isso que propõe essa lei. Nós queremos caminhar, como algumas coisas já têm caminhado. O Enem de 2016 contribui muito com isso. Por exemplo, os surdos que fizeram o Enem em 2017, em 2018 e em 2019, farão em 2020, já tiveram, por exemplo, a videoprova traduzida em Libras. A videoprova traduzida em Libras. Para quem não acompanhou, isso já existe. É um avanço. Mas nós queremos que esse avanço aconteça. Nós temos tido um bom retorno da Secretaria de Educação. A Secretaria de Educação está com um projeto inovador de escolas especiais, de escolas inclusivas, e nós esperamos que entre os projetos inovadores esteja também o projeto do deputado Zé Guilherme e de escolas bilíngues. Muito obrigado. Muito obrigado. Vou passar aqui então a fala para o deputado Zé Guilherme. Caro professor Cleito, a sua explanação vem de encontro o debate que foi feito nesta lei. O que, que acontece que tem que deixar bem claro? Nós falamos da língua de Libras. O surdo é língua de Libras. O português, para ele, é a segunda língua. E aí você tocou num assunto muito importante. E o profissional qualificado para ministrar esse método do português como a segunda língua dele. E a preocupação é grande. Eu estive fazendo uma visita ao Instituto Nacional de Educação dos Surdos, no Rio de Janeiro. E, numa conversa com o diretor, ele disse que está sendo implantado um grande projeto para ser difundido a nível nacional nesta qualificação e que, acredite, professor, até hoje, eles ainda não encontraram esse caminho ideal do método a ser empregado no ensino do português como a segunda língua para os surdos, como a segunda língua. Mas estão empenhados, estão desenvolvendo esse método, estão num processo muito avançado. Ele me disse que tem percorrido o Brasil inteiro também e que, até meados do ano que vem, ele acredita que se estará pronto. E qual é? É essa qualificação? Qual é o caminho certo? Porque não é tão simples assim chegar e colocar a segunda língua, a língua portuguesa, para os surdos. É diferente. Como disse bem o padre, é completamente diferente. Eles foram, né, é um mundo à parte. E eles vão ter que entender essa alfabetização em português de um modo. E por que temos que ter esse cuidado? Aquilo que eu disse um pouco no início, o mercado de trabalho exige hoje outras coisas. Eu tive visitando a FENEIS e uma reclamação foi o seguinte: o surdo,
Ele consegue um emprego. Não tem promoção, não tem uma melhor qualificação. Ele tem um problema grande na sua vida pessoal. Ele tem uma capacidade e nós precisamos proporcionar que ele possa fazer esse crescimento. Então, o intuito da lei é nisso aí, é no ambiente muito maior, é nos preocuparmos com essa qualidade do ensino para os surdos no estado de Minas Gerais. É isso tudo, é um todo. Não é simplesmente colocar uma intérprete de Libra dentro de uma escola. De maneira nenhuma isso vai funcionar. É uma coisa estudada, é uma coisa qualificada e que já passou muito, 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 muito tempo de ter se tomado essa decisão. Então, a grande visão nesta lei, junto com toda a comunidade surda, é isso. É exigir isso, é exigir essa qualidade, a qualidade do ensino, que é direito do cidadão. Então, o professor, porque é sua praia, você é um grande educador, como nosso presidente, então é isso, é uma coisa maior, é esse debate mais amplo e preocupado, sim, com essa qualificação de como será ministrado o português como a segunda língua para os surdos. Muito obrigado, deputado Zé Guilherme. Continuando aqui, então, no uso da palavra, vou passar para Laís Cristiana Monteiro, coordenadora social da Federação Nacional de Educação e Integração dos Surdos. Já foi? Boa tarde a todos. Esse momento, ele realmente é importante quando estamos aqui. E o que me deixa, assim, praticamente vendo como um milagre a possibilidade desse projeto de lei. Como representante da FENEIS, temos nos esforçado bastante com relação aos desafios enfrentados em relação à legislação. Realmente, são questões que comprometem o nosso lado pessoal também. Como que a sociedade, qual o olhar que a sociedade tem para nós, surdos? Em relação à educação, em relação à interação, ao contato com a família. E, para nós, surdos, tudo perpassa por uma questão, que é a questão da língua. Visitando várias instituições, Câmara Municipal, Assembleia Legislativa, nas escolas, o Ministério da Educação. E nós percebemos a ideia de que a política nacional, na perspectiva da educação inclusiva, quando pensa na possibilidade, não, os surdos podem frequentar a mesma sala de aula junto com os ouvintes, é desconsiderar a legislação, onde nós temos direito, o Plano Nacional de Educação já trata da educação bilíngue. Já fala da possibilidade onde nós, surdos, podemos estar com os nossos pares surdos. Nós, surdos, não vamos lutar contra isso. Lutamos e continuaremos lutando. Porque, enquanto aqui participante, junto com Clarissa, do movimento bilíngue, nós temos aqui professores surdos, nós temos aqui, por exemplo, a Michele, que é professora da Universidade Federal de Minas Gerais. Nós temos aqui hoje, nesse lugar, grandes representantes do movimento bilíngue, que defendem e que têm um olhar diferenciado em relação à questão surda no estado de Minas Gerais. Nós temos pressa. Uma pessoa somente? Não. Todos nós devemos participar. Isso me dói. Isso me dói muito. Então, é a oportunidade que está acontecendo aqui, eu vejo como um milagre. A possibilidade desse projeto e dessa escola bilíngue no estado de Minas Gerais.
se não fosse o projeto do deputado Zé Guilherme, onde nós estaríamos, a nossa luta estaria muito mais difícil. Muito obrigada, deputado, professor Cleiton. A possibilidade de nós termos, e também quando, na nossa última audiência, do CAS continuar nas dependências em Montes Claros. Nós temos acompanhado todo esse processo, buscando o trabalho também lá, apoiando o trabalho da Escola Estadual Francisco Sales, sempre apresentando projetos, pensando na nossa comunidade, pensando na questão social. Realmente, o ano de 2019 foi um ano muito difícil. Eu participei da Conferência de Assistência Social e foi um grande desafio também com relação à inserção do surdo no mercado de trabalho, a esse olhar de desqualificação para a pessoa surda no mercado de trabalho. Nós buscamos uma equidade. O surdo quer ter acesso ao mercado de trabalho formal. Nós temos surdos graduados em diferentes áreas, nós temos surdos graduados no direito, surdos graduados em educação física, mas que o mercado não abre espaço. Nós temos surdos graduados em odontologia, mas que o mercado não abre esse espaço. E nós mostramos, os surdos são capazes. Nós temos o português, sim, muitos de nós somos bilíngues. Nós podemos, sim. Eu agradeço muito esse momento de discussão e de fortalecimento desse projeto de lei. Muito obrigada e parabéns a todos. Muito obrigado. Agradeço a Laís Cristiane Monteiro. Vou passar aqui, então, a palavra para o nosso diretor da Escola Francisco Sales, Marcelo Medeiros Brito. Então, 5 minutos com a palavra, Marcelo. Boa tarde à mesa, boa tarde a todos. É com imenso prazer que eu estou aqui participando e quero agradecer a essa mesa, que eu acho que todos viram aqui, que é uma mesa que entende do assunto. Todos os deputados aqui falam com conhecimento do tema. E estou muito satisfeito por isso. Agradeço também à secretária de Estado, Júlia Santana, que está nos ouvindo. Pela primeira vez, as escolas especiais de Minas Gerais, todas elas, há 15 dias atrás, nos reunimos, ficamos 2 dias reunidos tratando desse tema. Então, a secretária de Estado está nos ouvindo, graças à comissão também, que levou o nosso clamor para a secretária de Estado. Então, agradeço duplamente aí. E queria falar para a comunidade surda que qual a diferença da criança ouvinte para a criança surda? Nenhuma. Todas duas têm o direito de uma educação de boa qualidade. E a criança surda, ela tem que ser alfabetizada na língua dela, que é a língua brasileira de sinais. E o português como segunda língua. Então, é de extrema importância esse projeto do deputado Zé Guilherme, que vai dar o direito que até então essas crianças não têm. Então, esse projeto estará garantindo o direito. Nós sabemos de toda a dificuldade que é para implantar um projeto desse num estado do tamanho de Minas Gerais, que é um estado continental, né? Mas esse é o grande passo que o deputado Zé Guilherme está dando. A comissão tem sido muito atuante, tem visitado as escolas, como o deputado aí falou, foi no INES, conheceu o INES, né? E a Escola Francisco Sales trabalha há 37 anos na área da surdez. Temos excelentes profissionais na escola, que está aqui na galeria, o professor Antônio Campos, que é surdo e um excelente professor, trabalhou lá na escola há muitos anos. A professora Selma, que é surda, faz um trabalho de primeira qualidade com as crianças na escola, ensinando a Libras para as crianças. Então, nós temos que mostrar esse trabalho, sim, e valorizar esses professores surdos. A Escola Francisco Sales também tem o CAS, que é um centro, né, de formação
na área da surdez, com excelentes profissionais surdos e ouvintes. Está aqui a professora Roberta, que trabalha lá no CAS, e desenvolve um trabalho muito bom. O CAS, hoje, a Secretaria de Estado, através da escola e do CAS, nós damos cursos semestrais para os professores da rede estadual municipal. É um curso básico de 180 horas, mas é um início. É um curso gratuito, e a cada 6 meses nós estamos dando lá esse curso para 250, 300 alunos aqui em Belo Horizonte. Então, é de extrema importância esse projeto para ampliar esse trabalho da escola e do CAS, levar, né, a língua de sinais para as crianças no estado de Minas Gerais, aí, que no interior é muito mais difícil o acesso. Então, nós temos regiões, aí, não digo tão longe não, viu, gente? Tem regiões próximas aqui de Belo Horizonte que não tem nem sequer um intérprete de Libras. Como que esse aluno fica na escola comum? Então, a escola comum não basta ter só o intérprete, não. Ele tem que ter um profissional capacitado mesmo para atender esse surdo. Como o professor bem falou aqui, ele citou um exemplo, como que vai estar interpretando um professor de português? Eu estava comentando com ele aqui agora, imagina quando é química ou física. O intérprete não é formado em química, em física, para traduzir com proficiência para passar isso para o surdo. Então, fica uma defasagem. Daí a importância do surdo ser formado na língua dele, que é a língua brasileira de sinais, Libras, e depois aprender o português como segunda língua. Esse projeto, deputado, com certeza o senhor vai estar promovendo, através desse projeto, a verdadeira inclusão. Ele vai estar sendo bem preparado para ser inserido no mercado de trabalho, por exemplo. Então, é um trabalho, é um projeto que todos nós temos que abraçar ele com afinco para aprovar esse projeto e implantar nas escolas. Eu acho que o momento é esse. A comissão está fazendo um excelente trabalho. O projeto é muito bom. E nós estamos no momento que a secretária de Estado, né, a Júlia Santana, está nos ouvindo. Então, acredito que nós temos uma grande chance de ter sucesso nesse projeto. Então, conto, né, mais uma vez aí com a comissão, agradeço esse brilhante trabalho, o seu projeto, deputado, né, que vai ser de interesse aí para toda a comunidade surda, vai abranger a comunidade toda, e vamos nessa luta aí até o fim, e acredito que seremos vitoriosos. Meu muito obrigado a todos. Muito obrigado, professor, diretor Marcelo. Vamos passar, então, aqui para a continuidade das falas. Daqui a pouquinho eu vou passar a presidência aqui para o autor do projeto e membro dessa comissão, o deputado Zé Guilherme, que eu tenho também outra audiência aqui na casa, mas ainda tenho aqui mais alguns minutos. Vou passar, então, a fala para o nosso Flávio Albert, presidente da Associação do Sul de Minas Gerais. Tá, Flávio? Boa tarde a todos, boa tarde a todos os surdos que estão aqui do Movimento Bilíngue, Clarissa, Michele. Eu sou o presidente da Associação dos Surdos de Minas Gerais. Nós temos aqui o Mike, que é o nosso coordenador do curso de Libras e na área educacional da associação, que está aqui presente. Fiquei muito surpreso em saber que o deputado esteve presente no INES, momento importante, porque é uma instituição de referência. Vocês estão sempre, os deputados, presentes na associação, em contato conosco. Muito obrigado. Ok. Nós apoiamos, sim, a escola bilíngue no estado de Minas Gerais. Então, vou passar aqui para o Mike, que está representando este ato também, a supervisora Edna. Mike é coordenador do setor de Libras da Associação dos Surdos de Minas Gerais. Tem aí 5 minutos, Mike. Boa tarde a todos aqui presentes, a comissão, em nome da Edna, que não pôde vir, a associação, ela estimula e apoia a educação bilíngue em benefício das crianças surdas,
como também participo do movimento bilíngue, como a Clarice e a Michele, nessa luta e nessa preocupação em relação à educação. A educação bilíngue em relação também à formação dos profissionais que vão trabalhar nessa escola bilíngue. Como a Michele e a Clarice já disse aqui, a nossa importância é apoiar o movimento, é apoiar a escola bilíngue. Muito obrigado, obrigado, Mike. Vou, então, antes de passar aqui a presidência para o nosso deputado Zé Guilherme, que vai continuar ouvindo a todos os participantes e os componentes da mesa, quero aqui só dizer às pessoas que antecederam aqui a fala e trouxeram esse olhar muito preocupado no mercado profissional. E o próximo ano, esse foi o primeiro ano dessa nova formação aqui da comissão, somos 5 deputados, todos imbuídos dessa mesma causa de aperfeiçoar e contribuir não só com a legislação, mas também com a fiscalização, podendo contribuir junto ao Poder Executivo nessa forma de fortalecer a educação especial no Estado de Minas Gerais. E, graças a Deus, tivemos um avanço grandioso pela qualidade dessa comissão, pelas experiências que cada deputado aqui passaram ao longo da sua vida, dentro da sua própria casa, com esses exemplos, né, de terem dentro do seu próprio lar pessoas especiais. E nós tivemos aí um diálogo muito propositivo com a Secretaria de Educação do Estado. Aqui o professor e diretor da Escola Francisco Salles foi muito feliz ao trazer em sua fala a abertura da Secretaria de Educação para ouvir as escolas especiais. Quando nós assumimos essa comissão, já estavam prestes a serem fechadas as escolas especiais. Estamos também construindo, junto com essa comissão, um convênio com as APAES no Estado de Minas Gerais, pela Secretaria de Educação. Hoje o convênio ele é com a SEDESE e um recurso mínimo que é repassado do Estado, é repassado às APAES e por aí vai. A gente tem feito aqui realmente uma marca muito positiva nos debates das causas que é comum a todos nós aqui que defendemos esse segmento tão importante. E a gente, infelizmente, ainda vive, em pleno século XXI, numa sociedade que temos muitos membros que ainda excluem, né? E é muito triste a gente ver isso. Nós temos que lutar arduamente, todos os dias, cada um contribuindo da sua forma, para que a gente possa tornar a nossa sociedade inclusiva não só na lei brasileira, mas inclusiva na prática, no dia a dia. E ações como a que a gente viu no Mineirão, através de uma demanda vindo da sociedade para essa comissão, e que a gente conseguiu mudar a acessibilidade de um estádio de futebol, graças à abertura que essa comissão tem dado às causas da pessoa com deficiência, a gente fica feliz. E no próximo ano, eu já termino minha fala, no próximo ano nós vamos fazer uma série de debates com relação ao quesito profissional. Quando assumi essa comissão, a presidência dessa comissão, eu disse que a questão profissional era fundamental. E a comunidade surda, como disse aqui o deputado Zé Guilherme, o deputado professor Cleiton e os que fizeram uso da palavra, a comunidade surda ela está extremamente prejudicada no mercado de trabalho, porque nós temos profissionais surdos competentes. Eu tive a oportunidade de ter um grande amigo da minha família surdo, que trabalhou na UZI Minas com meu pai, era um dos grandes amigos, é um dos grandes amigos do meu pai, e a experiência é fantástica para nós que convivemos com a comunidade surda. Para a gente é uma grandiosidade poder conviver com vocês e aprender no dia a dia. Então, nós temos que bater nessa tecla. Essa comissão, no próximo ano, vai trabalhar, vai trazer o governo do Estado, a Secretaria de Desenvolvimento, para que a gente possa abrir o mercado para a comunidade surda. Ainda há um preconceito das empresas ao cumprir a cota, aquelas que cumprem, porque muitas nem cumprem, né, preferem ali tomar uma multa, a multa ainda é pequena, nós temos que trabalhar nisso também, mas preferem tomar a multa do que colocar alguém surdo, porque algumas empresas ainda cometem esse crime de dizer que a pessoa surda não tem a competência suficiente para estar naquele posto. Então, essa comissão, no próximo ano, vai desmistificar isso e vai trabalhar, né, deputado Zé Guilherme, estaremos lado a lado, trabalhando arduamente para que a gente possa trazer para o Estado de Minas Gerais uma nova referência, e que o Estado, a partir dessa nova construção que a comissão irá proporcionar, que o Estado de Minas Gerais seja uma referência nacional na inclusão da comunidade surda no mercado de trabalho. Então, eu peço aqui licença a vocês,
que eu estou aqui no, com uma outra audiência, mas aqui o deputado Zé Guilherme, melhor do que ninguém, vai continuar conduzindo essa audiência pública. Você vai estar aqui em escasso, você quer que eu te ouça? Então, aqui, a pedido da dona Vilma, eu vou passar a fala para a dona Vilma e, logo em seguida, eu vou aqui, porque eu tinha que estar às 15h30, já estou até atrasado, mas agradeço imensamente a cada um de vocês e parabenizo mais uma vez o deputado Zé Guilherme por essa proposição, por essa iniciativa. Então, vamos ouvir aqui nossa querida Vilma de Oliveira Dias, que é ex-diretora da Educação Especial do Estado de Minas Gerais e ex-diretora também do Francisco Salles e da Escola Yolanda Martini Silva. 5 minutos, dona Vilma. Rapidinho, eu até escrevi para não esquecer nada. Primeiro de tudo, eu quero dizer da alegria de ver um sonho que foi de anos atrás, da década de 90, 1990, quando diretora de Educação Especial, a gente sonhou com esse quadro que hoje estamos revivendo. Quando isso aconteceu, quando fui como interventora no Francisco Salles, porque era uma escola no chão, desculpe a expressão, era uma escola que não tinha pedra sobre pedra. E nessa possibilidade que o doutor Valfrido me deu de ser, naquele tempo, diretora interventora da Escola Francisco Salles, nós conseguimos reverter toda a história do Francisco Salles em um ano, porque mostramos a possibilidade de um novo jeito de fazer uma escola de qualidade, quando o nosso alunado não conseguia, era, sabe, deputado, era de jeito nenhum entrar no mercado de trabalho e nem integrar nas escolas comuns. É, eu quero dizer, deputado Zé Guilherme, que o grande problema nosso, e isso eu acho que é uma tecla para nós do ano que vem, é a educação especial ser, de fato, educação especial. E não ajustamento, como muitas escolas ainda fazem, ou, pior ainda, ajeitamento. Nós ainda temos muita escola fazendo de conta que é educação especial. Nós já falamos isso aqui várias vezes, né? É, nós precisamos adequar de verdade essa língua de sinais, porque, na verdade, o nosso alunado precisa desse contato. O que que acontece que a gente viu e vê ainda? O aluno especial vai integrado, ele não comunica com o aluno da escola comum. Não tem jeito, não tem conversa, não tem limite. Então, essa língua sendo inserida na escola comum como uma classe especial ou um momento especial, não sei ainda o que que seria, era um sonho nosso daquele tempo, para que, de verdade, a gente pudesse ver a integração, primeiro, desse aluno ao chegar na escola comum. Porque aí, deputado, é que a gente vê o grande problema. Ele chega e vai embora, porque não tem espaço suficiente para ele trabalhar. A Arquidiocese de Belo Horizonte, com o projeto Construir a Esperança, foi que começou a preocupar com esse alunado, porque lá no projeto esse alunado ficou num canto lá do Mineirinho. Por quê? Não sabia como conversar, como dialogar. E fiquei feliz quando eu vi o padre realmente assumindo esse trabalho, que era um sonho nosso. Eu era coordenadora de pastoral da Arquidiocese, quando lutamos por isso com Dom Serafim, e Dom Valmor logo em seguida chegou e abraçou a causa. Então, eu fico aqui muito feliz de ver que a criação do colegiado de diretores de escolas especiais em Minas Gerais foi para isso. Para que os... Olha, vocês sabem que os diretores não sabiam conversar muito entre si? Um diretor lá do sul de Minas que tinha escola com um aluno com problema de surdez, não sabia como conversar com Francisco Salles aqui em Belo Horizonte. Então, nós criamos o colegiado de diretores exatamente para quebrar essa distância. E foi bom. Então, eu acho que é outra coisa que nós temos de lutar, a volta do colegiado de diretores das escolas especiais, para que, de fato, os diretores entendam um ao outro. Porque muita coisa que uma escola faz, a outra pode ter modelos, né?
e a gente vê que há um distanciamento. Então, eu quero parabenizar essa comissão mais uma vez, como sempre eu tenho a alegria de poder parabenizar essa comissão, porque ela é diferente, ela destaca, ela é uma presença maciça na nossa sociedade que está precisando cada vez mais de integração das pessoas, mas principalmente do diferente. Obrigado. Muito obrigado, dona Vilma. Vou passar então aqui a presidência para o nosso deputado Zé Guilherme, que irá continuar conduzindo essa audiência pública. Muito obrigado, senhor presidente. Deputado professor Wendel, e gostaria de dizer para vocês que nós estamos ao vivo na TV Assembleia, para todo o Estado de Minas Gerais, para todo o Brasil, nas nossas redes sociais. E esse é um fator que eu julgo de suma importância. Por quê? Eu tenho uma premissa de que nós temos que dar visibilidade para a sociedade brasileira e, principalmente, a mineira. E isso aqui é um fator muito importante. Nós estamos ao vivo, a televisão está aqui, todas as mídias sociais, e nós estamos difundindo, nós estamos mostrando para a sociedade esse problema que nós enfrentamos. E o problema será resolvido com a participação de todos. Tenho dito reiteradas vezes aqui que já passou do momento também da sociedade civil organizada vir participar de todo esse processo. Não é só as políticas públicas, nós temos que também trazer a sociedade civil organizada para que ela entenda e faça parte também deste todo processo. Como? O emprego. A sociedade civil organizada tem que capacitar e tem que dar oportunidade para que a pessoa com surdez qualificada obtenha uma condição melhor de emprego, que ela tenha uma equiparação com aquele outro profissional. Então, nós temos que mostrar isso para a sociedade. Por que que a pessoa que é surda, mas é qualificada, tem mestrado, tem doutorado, ela não pode ter o mesmo salário e a mesma oportunidade de uma outra pessoa? Então, esse momento já passou. É um momento de cobrança, é um momento de cobrarmos, é o nosso papel aqui, as políticas públicas para implementar a educação de qualidade, mas temos que trazer a sociedade civil para esse debate também e, principalmente, para a participação. Ok? Esse é um momento muito importante para que toda a comunidade tenha acesso, tenha vez, tenha voz e chame a sociedade para participar. Eu gostaria agora de dar a palavra para a Luciene José de Oliveira, representante da Associação dos Surdos de Contagem. Bom, eu sou a Luciene, estou aqui representando o presidente da Associação dos Surdos de Contagem, que não pôde comparecer. Reconhecemos a importância, a relevância desse momento, da possibilidade de criação de escolas bilíngues no Estado de Minas Gerais. Nos preocupamos principalmente com o interior de Minas Gerais, com o acesso das crianças surdas à educação, porque, infelizmente, não tem uma educação de qualidade, uma educação de surdos de qualidade no interior do Estado de Minas Gerais. A questão do modelo surdo para as crianças surdas, a importância disso na educação. Nós temos no Plano Nacional de Educação a meta 4.6, que fala da educação bilíngue, e buscamos essa qualidade. Eu gostaria aqui de falar da minha experiência. Eu nasci no interior de Minas Gerais, numa cidade muito pequena, e quando a minha família soube que em Belo Horizonte havia 3 escolas para surdos, era a Escola Francisco Sales, o Instituto Santo Inês e a Clínica Fono, na época,
3 escolas era um número grande. Minha família optou por mudar para Belo Horizonte. Eu estudei na Clínica Escola Fono, depois no Instituto Santo Inês. E hoje nós não temos escolas de surdos, nós temos somente a Escola Francisco Sales. Isso é um exemplo que eu venho trazer para mostrar a importância do resguardo e da preservação das escolas bilíngues, das escolas de surdos. Acreditamos na aprovação desse projeto. Muito obrigada ao deputado por esse apoio. Muito obrigado. Com a palavra, a Michele Andréa Murta, do Núcleo de Libras da Faculdade de Letras da UFMG. Boa tarde. Eu agradeço a possibilidade de vir aqui falar ao deputado Zé Guilherme por essa luta conosco dentro do movimento. O senhor, politicamente, é um modelo para nós do movimento, temos orgulho de tê-lo no movimento bilíngue. E o que eu venho trazer é uma reflexão para pensarmos do porquê que nós estamos aqui hoje. Porque nós temos voz, nós temos a nossa língua, nós podemos vir discutir políticas públicas e participar dessas políticas. Quais políticas nós acreditamos? Eu, Michele, sou surda, participo da sociedade, penso e expresso a minha opinião por meio da minha língua, que é uma língua visual. E as instituições, elas realmente sabem o que eu sei que é melhor para a minha educação? Então, nós, surdos, que participamos do movimento bilíngue, numa luta já há um bom tempo, sabemos que a educação inclusiva não reconhece a nossa diferença linguística. Reconhece a língua de sinais, mas não reconhece essa diferença. É isso que nós buscamos. A Libras, na minha concepção, ela não pode ser constituída como acessibilidade. Língua brasileira de sinais não pode ser concebida como a questão assistencial. Acessibilidade vista pela questão da assistência social como acessibilidade, mas o intérprete não é acessibilidade. Língua de sinais não é acessibilidade, é língua. Eu quero buscar o meu direito linguístico. Nós precisamos mudar essa concepção, é isso que nós queremos buscar com a sociedade. A sociedade pode pensar o que é melhor para nós. Ah, é melhor o surdo praticar oralização. Mas, por exemplo, uma pessoa que sai do Brasil e vai morar lá nos Estados Unidos, fica lá 2, 5 anos, e quando volta para o Brasil, tem a pronúncia do inglês como americano? Não, não tem. Porque tem uma primeira língua, que é o português. A nossa primeira língua é a língua de sinais. É simples assim. Nós, lá da UFMG, que trabalhamos no núcleo de línguas sobre a questão da linguística, nós reconhecemos a língua como direito linguístico, não como acessibilidade, nem pela questão social. É isso que nós precisamos ver. Obrigado pela atenção. Muito bem, Michele. Concordo plenamente com você, né? É um aspecto maior. Nós temos que estar atentos a tudo isso, e, principalmente, nós temos que entender, ouvir a comunidade surda, né? São vocês é que sabem qual o caminho a ser seguido. Como eu disse, eu estive lá no Instituto Nacional e está havendo um amplo debate a nível nacional para achar esse caminho. E eu acho que é isso mesmo. É o momento de nós conversarmos, de colocar tudo o que a gente pensa, me coloco à inteira disposição do que for necessário para essa construção. Nós temos que fazer uma construção muito firme nesse momento, que a gente está dando um novo rumo para a comunidade surda. Temos que ser firmes, temos que pensar para a frente e temos que dar voz e vez a todos.
Com a palavra agora, a Crislaine Barbosa Santos, diretora social-cultural da Associação dos Surdos de Betim. Obrigada pelo convite. Estou aqui representando a Associação dos Surdos de Betim. Em Betim, que é próxima, né, à região metropolitana de Belo Horizonte. E nós também, em Betim, enfrentamos dificuldades em relação à educação de surdos. Nós podemos dizer que nós temos, na rede municipal de Betim, classes na perspectiva de educação bilíngue. Mas não temos uma escola bilíngue. Esse projeto do deputado Zé Guilherme é o que nós buscamos, é o que nós acreditamos para que, em Minas Gerais, nós tenhamos a escola bilíngue. É importante, por exemplo, ter escolas bilíngues em Betim, em Contagem. Os professores que vão trabalhar nessas escolas, nós temos salas com perspectiva de bilíngue, mas são salas multisseriadas. Nós não percebemos um avanço nessas salas, isso na rede municipal de Betim. Então, esse projeto de lei, com certeza, busca o avanço na educação de surdos, que nós vemos agora, atualmente, muitos surdos sendo prejudicados. Sou graduada em Letras Libras pela Universidade Federal de Santa Catarina e realmente percebo o mercado de trabalho. Onde eu vou atuar? Onde tem uma escola bilíngue para que eu possa atuar como professora de língua de sinais? É isso que nós, professores graduados em Letras Libras, esperamos: ser modelo para as crianças surdas, para a aquisição da língua de sinais das crianças surdas. Nós somos modelos, podemos ser modelos para essas crianças surdas. Então, nós torcemos para que esse projeto seja aprovado e que o Estado de Minas Gerais tenha as escolas bilíngues. Apoiamos o seu projeto, deputado. Crislaine. Sônia, pede... Peço para a Crislaine ficar um minutinho. Deputado, só um minuto, só uma parte. Quero registrar aqui que a Crislaine, que é hoje graduada, né, formada na Federal, ela foi aluna do Francisco Salles. E hoje é professora do curso técnico de Libras do Francisco Salles. Ela foi aluna e hoje é professora lá. E estou falando aqui não pela presença dela, uma excelente professora. Está, assim, se saindo maravilhosamente bem nesse curso, que é pioneiro em Minas Gerais. Então, está aí a prova da competência do surdo, que pode estar incluído no mercado, sim. E é isso que a comunidade surda merece. Parabéns, Crislaine. Com certeza, professor Marcelo, é isso que nós almejamos aqui, nesse nosso debate. Deputado Zé Guilherme, queria registrar, sim, a Crislaine também, aqui como surda. Ela é a coordenadora da nossa pastoral do surdo junto comigo. Muito bom. Então, esse trabalho que ela realiza na escola... Ela realiza também conosco na formação. Nós temos curso de Libras oferecido pela Pastoral do Surdo e ela coordena e é professora desse curso também nosso da Pastoral do Surdo. Então, queria também registrar o trabalho da Crislane e da Luciene, que também já falou aqui antes, lá de Contagem. São ambas, todas, atuantes da Pastoral do Surdo. Muito bem. Com a palavra agora, o Jorge Luiz, que é presidente da Sociedade dos Surdos de Belo Horizonte. Só um minuto. Clarice. Eu gostaria de somente complementar a fala da Crislaine. Ela tocou num ponto importante em relação aos graduados em Letras Libras pela Universidade Federal de Santa Catarina. Nós teremos no próximo ano, em 2020, uma parceria entre a Universidade Federal de Santa Catarina, o Instituto Federal de Minas Gerais, Campus Ribeirão das Neves, novos surdos graduados em Letras Libras. E o mercado de trabalho para esses profissionais? Nós esperamos a escola bilíngue. Libras como disciplina,
mas a importância da escola bilíngue, a questão da Libras nas séries iniciais para as crianças surdas. Então, preocupamos também com relação à questão da formação desses profissionais. Clarissa, Clarissa, só um minuto. Só um minuto. Clarissa, você está falando aí do ano que vem, do UFMG, que é o Instituto Federal de Minas Gerais. Eu estive reunido com o UFMG e os deputados têm uma verba que ele pode ser alocada, né? No ano que vem eu tenho direito, esse ano não tive, que é meu primeiro ano de mandato, mas eu estou colocando recursos no UFMG para desenvolvimento de projetos para os surdos. Então, a gente tem que estar atento, e eu acho que é parte disso, de estar atento, de buscar e identificar bons projetos para que nós possamos ter o engrandecimento de tudo que acontece. Porque se nós defendemos a causa, se nós lutamos por ela, o que a gente pode fazer, nós temos que fazer. Então, no UFMG, estarei alocando recursos, até já passou o prazo, já aloquei recursos lá para o ano que vem, para um desenvolvimento de projetos voltados para os surdos. Sim. Para mim, foi uma emoção, porque eu estudei no Instituto Nacional de Educação de Surdos, e era tudo muito difícil, foi na época em que era o oralismo, e o professor não deixava a gente usar a língua de sinais. Foi muito ruim. E agora, vendo a possibilidade desse projeto, demorei muito para ir para a escola. E eu fico muito feliz de ver isso, de ver os surdos nesse movimento, os surdos conquistando espaço, a língua de sinais conquistando espaço. Não foi assim na minha época. Eu estou aprendendo de novo. E vejo as entidades de surdos sendo aqui representadas, uns ensinando aos outros a questão, por exemplo, do português. Isso é muito importante. E eu fico muito feliz de ver a possibilidade desse projeto. Eu quero que os surdos cresçam cada vez mais. Muito obrigado. Muito obrigado, Jorge. Com a palavra, Thalita Medeiros, representando a Érica Clark, fonoaudióloga. Aqui na frente. Assim, então pode ser daí. Use o microfone aí, por favor. Bom, como fonoaudióloga, né, eu fico muito feliz com essa conquista da comunidade surda, porque eu vejo, né, nos atendimentos dentro da Associação de Surdos de Minas Gerais a diferença que o atendimento fonoaudiológico bilíngue tem na vida de crianças e adolescentes surdos. E eu fico imaginando como que as escolas bilíngues podem realmente fazer a diferença na vida dessas mesmas crianças com essas dificuldades, né? Que, na verdade, como já foi dito aqui, é um direito que eles têm. E é isso. Parabéns, deputada. Muito obrigado. Bom, vamos dar a palavra agora às pessoas que se inscreveram. Selma Luísa Muneron. Aqui na frente, por favor. Clarice pedindo aqui mais um pouquinho de fala. Sim, Clarice. Só um minutinho, o Jorge, que falou um pouquinho do processo histórico dele, que não teve a mesma educação que nós, que fizemos uma graduação, é verdade. Mas o Jorge sempre lutou e continua lutando pelos surdos dentro da Sociedade dos Surdos de Belo Horizonte. E ele se tornou modelo para muitos de nós aqui.
foi presidente da Sociedade do Surdo por diversas vezes, porque tem essa preocupação em agregar, em trazer todo mundo junto. Por isso que o Jorge está aqui. Boa tarde a todos. Eu gostaria de dizer da importância da escola bilíngue, porque os surdos nas escolas regulares, tendo a política de educação inclusiva, essas crianças sozinhas em salas de aula com os alunos ouvintes se sentem isoladas, tristes e solitárias. Uma escola bilíngue, onde as crianças estarão com seus pares, muito diferente. As crianças vão aprender a língua de sinais, as famílias vão aprender a língua de sinais e vai haver uma interação, vai haver relação. Isso é que eu peço. Isso é que eu peço. Eu peço a importância da escola bilíngue porque ela agrega família, ela agrega pessoas, afetividade. Muito bem, Selma. Agora, Hélio Alves de Melo Neto, professor. Bom, eu sou o Hélio e eu trabalho na área educacional e também na área cultural. Sou professor de Libras dentro de uma escola da Rede Municipal de Belo Horizonte, que tem convênio com a Associação dos Surdos de Minas Gerais, e trabalho na questão cultural do Centro Cultural Banco do Brasil. Considero importante esse apoio, deputado, para a criação de escolas bilíngues, porque a importância de se reconhecer a comunidade surda, enquanto diferença linguística, e nós estamos aqui pensando nessa questão, nesse fortalecimento. Esse ponto que nós precisamos refletir sobre a questão de estarmos juntos buscando a escola bilíngue, a questão da política de inclusão que traz somente uma criança surda em sala de aula com os alunos ouvintes, e ela não tem referencial de modelo, referencial de profissional. Onde está aquele que utiliza a sua mesma língua? Onde tem outro profissional surdo para que ela possa ter como modelo, ter como referência? Ela não tem esse modelo numa sala com crianças ouvintes, numa escola regular, onde só tem professores ouvintes. Ela não tem. A língua de sinais precisa ser a primeira língua, a língua de instrução, e o português como segunda língua. É isso, esse é o nosso objetivo. Sim. Sobre o que o Hélio disse, realmente é sério. E tem muitos surdos que também questionam essa questão, essa luta de que um aluno surdo, somente um aluno surdo numa escola regular. Um aluno surdo numa sala repleta de alunos ouvintes e ele sozinho. Os surdos querem uma escola bilíngue para que eles possam estar com seus iguais, essa questão do olhar, da troca, do visual. Porque um surdo sozinho, ele não tem com quem conversar. Ele se sente sozinho, ele se sente discriminado. A inclusão traz isso. Ela traz essa discriminação. Ela não tem perspectivas futuras. É muito importante isso que o Hélio apontou. Muito bem, Laís, concordo plenamente com a abordagem do Hélio, a abordagem da Laís, e é um foco nosso, né? Essa transformação dessa educação, dar oportunidades a todos, dar uma convivência, e daí vem o crescimento até do ser humano, né? Está corretíssimo. Bom, com a palavra agora, a Adriana de Souza Carvalho, mãe de criança surda. Oi, boa tarde a todos. Eu vim agradecer, parabenizar a todos que estão aqui. E sou mãe de uma criança surda, então eu vim apoiar
essa causa, porque nós precisamos mesmo uma escola bilíngue, porque nossos filhos estão precisando trabalhar mais a comunicação e também muitas mães que estão longe, né? Tem muitos interior aí, eu até conheço um próximo, né, Lagoa da Prata, então tem lá pai, mas tem muitos que têm vontade de trabalhar mais, de vir para a escola em BH, mas por ser tão longe e ficar o dia inteiro na escola, muitos não vêm. Ficam lá e acaba a comunicação das crianças sendo atrapalhada, né? Estudo, porque a gente precisa de apoiar essa causa, né? E que Deus abençoe, que dê certo, sim, porque precisamos de apoiar, de colocar novos professores surdos aí, capacitados, para nos apoiar nessa causa aí, viu? Porque a gente precisa muito e é isso. Obrigado a todos. Obrigado, Adriana. Bom, eu indago a todos que estão presentes, se alguém, mais alguém, quer fazer uso da palavra, pronunciar, falar. Aqui, por favor. Boa tarde a todos. É com muita alegria eu estou aqui participando deste momento com o diretor Marcelo, meu diretor, com toda a comissão. Parabéns, deputado. Meu nome é Roberta de Macedo Gomes Gomuri, trabalho no CAS, sou professora bilíngue do Núcleo de Português para Surdo. Eu quero pedir licença à comunidade surda, porque eu vou falar em português, eu fico mais à vontade. Bom, eu estou na comunidade surda desde 1991, muito novinha entrei na igreja, e hoje me tornei profissional da área, respeitando todo o desafio, os trabalhos e as propostas que têm sido apresentadas à comunidade surda. Hoje o meu foco é o ensino de português como segunda língua para surdo. Estou aqui como representante do CAS, de BH, eu participo do movimento bilíngue GT, né? E tenho o apoio da minha coordenadora, do meu diretor, para estar aqui. Eu gostaria de mencionar algumas questões. A mãe, cadê a mãe de Francisco Salles? Também está aqui, né? A gente sempre interage ali na porta, na escola. Algumas questões que eu gostaria de colocar aqui sobre esse projeto, né, de criação de escola bilíngue, tão importante para a comunidade surda. Eu estive no INES semana passada, representando a coordenadora Ana Lúcia, no evento, num congresso internacional, dentro do INES. Pude obter informações também, junto com o diretor Paulo Bulhões, a diretora de políticas bilíngue, Karen Strobel, onde ela palestrou, dizendo também da importância da criação de escolas bilíngues. Um decreto novo está sendo desenhado e será rapidamente, né, se tudo der certo, publicado. E a Karen falou algo muito interessante sobre o sistema de saúde único está relacionado à escola. Como? Nasceu uma criança surda, a escola fica sabendo. É colocado um surdo em contato com essa família, orientando. Por quê? Hoje, o que acontece? Quando a criança, a família, nasce uma criança surda, a família ouvinte leva ao médico. E o médico, ele recebeu habilitação, formação, competência para consertar. Mas a criança surda não precisa ser consertada. Precisa ser dado a ela o direito de exercer a sua língua. E como vai exercer se a estatística aponta que a maior parte das famílias, cerca de 95% das famílias, são famílias ouvintes? É na escola que ela vai aprender a Libras. Por isso, a importância desse projeto. Mas também, em paralelo, precisa haver a formação de profissionais. E é onde, minimamente, o CAS tem oferecido tanto formação em Libras quanto a formação em português.
como segunda língua. Mas eu fico com algumas indagações. Já temos, né, por exemplo, o PNE, o Plano Nacional de Educação, que constitui, nesse período de 2014 a 2024, a meta 4.7, onde diz que... Perdão, confundi com o PNE, Plano Municipal. 4.6, onde diz que precisa haver funcionando já a escola bilíngue. E eu não entendo, eu sei, deputado, que essas questões legais, burocráticas, são demoradas, mas se já tem o Plano Nacional de Educação prevendo isso, eu ainda não consigo contemplar por que que não acontece. Eu sei que o projeto do senhor é para o Estado, mas eu queria também ter um diálogo com o presidente da Associação de Surdos, o Flávio. O Plano Municipal de Educação, e eu queria compreender se ele pudesse dialogar comigo nesse momento. O Plano Municipal de Educação, a Lei 10.917, de 14 de março de 2016, diz na meta 4.17. Diz o quê? O ensino de português como segunda língua não é no contraturno, ou seja, não é na sala de atendimento educacional. É dentro da escola, é no turno de matrícula do aluno. Eu gostaria que tivesse alguém da Secretaria de Educação para a gente ter esse diálogo mais também, porque isso tudo vai interferir no projeto que o senhor tem, porque se hoje existe já lei e não funciona, como que é isso? Se já tem garantias, dispositivos legais, e a gente não entende como funciona. Você então, me diz só um momento, repete para mim, porque a minha assessora chegou e falou. Você está dizendo de uma lei municipal? Sim, eu sei que estamos em nível estadual, mas eu acho que uma coisa não está desvinculada à outra, e temos o representante do da capital, porque as crianças surdas na prefeitura são atendidas pela Associação de Surdos. E já temos, né, esses dispositivos legais, e a gente fica sem entender grandiosamente esse projeto. Quando o senhor lançou ele, o senhor não sabe o que o senhor causou no Facebook, na comunidade surda. Foi um bafafá, uma alegria, né? Todos nós realmente, e eu falo de causa. Hoje, a gente inicia na comunidade surda por amor, porque a Libras é linda. Hoje é profissão, é luta, é militância, é causa. O meu diretor sabe o quanto que eu sou chata, né? Sou chata, falo, né? Uma chata no bom sentido, de promover a educação do surdo. Nesse sentido que eu me entendo por chata. E aí a gente está no CAS, de portas abertas, promovendo a educação bilíngue como o dispositivo, né? A resolução interna do CAS é essa parceria com o Estado, de promover a educação bilíngue. É essa a minha fala, a minha contribuição, e muito honrada de participar desse momento. Eu vou dar a palavra aos dois. Deixa eu te responder primeiro. O que acontece? A gente sabe das grandes dificuldades que temos pela frente e o que iremos enfrentar. Mas é preciso que a gente dê um passo de cada vez. Esta comissão, eu sentei com a secretária Júlia Santana, expliquei para ela, deu uma abertura muito grande. Você pode ter certeza absoluta, quando nós iniciamos esse ano, o nosso mandato, esta comissão, eu fiquei abismado e aterrorizado. A curva de um gráfico das escolas especiais, ela estava assim, e ela é embaixo. Tá? Hoje, depois de vários encontros, de várias conversas com a secretária, ela foi sensível. O professor Marcelo acabou de falar de uma reunião que teve durante 2 dias. Essa curva mudou. A curva agora é ascendente. A secretaria tem vários projetos.
A secretaria vai fortalecer núcleos de escolas especiais no estado de Minas Gerais todo. Então, o que nós temos que fazer? Vamos fortalecer e vamos criar a lei a nível estadual. Vamos fortalecer. Porque, senão, a secretária não vai poder fazer nada pela comunidade surda. É preciso que ela tenha um embasamento legal. Esse é o ponto. O que vem do município, o que vem a nível federal, tenha certeza absoluta que nós estaremos à frente também deste processo. Nós temos que caminhar. Não é fácil, não é aqui com uma lei estadual que nós vamos resolver, não. Mas é o nosso grande início e tem aqui um companheiro, uma pessoa que tem visitado, fui só no Rio, fui em Brasília, e tem conversado na semana passada, para você ter uma ideia, vai ficar meio assim, fora de contexto, mas não, você vai trazendo pessoas para dentro do projeto. Eu tive uma conversa com o presidente do TCU, que é o Tribunal de Contas da União, e falei com ele sobre todo esse projeto, sobre todo esse andamento. É uma alta autoridade que hoje já conhece todo esse processo e se colocou à disposição para que nós possamos caminhar. Então, esse é o trabalho, é um trabalho político, e temos que tomar o nosso passo a isso. Vamos criar a lei. E o resto, a nível municipal, até a nível federal, vamos progredir, vamos caminhar. E aí é toda a comunidade surda junta, é isso mesmo. Eu vi nas pessoas que fazem o dia a dia, são as necessidades da comunidade surda. Esse é o grande processo que nós temos que desenvolver. Mas tenha certeza, aqui em Minas Gerais a transformação será grande. A Secretaria de Educação está imbuída na mudança desse processo. Eu, quando visitei a escola desde o início do ano com o professor Marcelo, nós evoluímos muito, muito. E foi embasado na experiência da Escola Francisco Sales, que você está lá, que nós podemos levar para a secretária e podemos mostrar. Ela se interessou. Eu falei com ela, inclusive, da reforma física que a escola está precisando. Então, é uma caminhada que não é fácil, mas a gente está imbuído de um projeto de caminhar com a sociedade, com a comunidade surda. E vamos fazer essa caminhada em conjunto. Temos que ter força. O seu questionamento é perfeito, é isso mesmo. Só que temos que entender que nós precisamos da legislação. Tá? Então, vamos cuidar dela, mas tudo isso que você disse, a gente está atento e vamos sair. É cobrando, é reunindo, é falando, para que a gente possa progredir e caminhar, ter um rumo aí. Pode ter certeza disso. Sim. Ah, obrigada pela seu retorno. Entendi que realmente é tudo muito... É um passo de cada vez. É porque a gente fica muito ansioso, claro. Sabe, deputado? Mas já passou o tempo desse mesmo. A ansiedade sua está correta. Você sabe por quê? Se não tivesse ansiedade sua, fica tudo do mesmo jeito que está. Parado. Eu sei que os surdos, os meus amigos, colegas de trabalho, estão também ansiosos para que as coisas aconteçam. A Crislaine bem colocou, formada em Letras Libras pela Universidade Federal de Minas Gerais, de Santa Catarina, perdão, e com o desafio de encontrar trabalho, porque o mercado de trabalho tem selecionado para exercer a profissão de professor de Libras pessoas ouvintes. Sim. Então, também isso precisa ser repensado. Só uma questão. Eu gostaria de pedir humildemente que, na próxima comissão, porque vai passar por outras, que a gente tenha acesso a essa informação para a gente conseguir divulgar mais para os surdos estarem aqui. Sim. Foi muito... A próxima comissão é a comissão de educação. Tem data prevista ou ainda não? Não. A presidenta é a deputada Beatriz Cerqueira. Ela se comprometeu a agilizar o máximo possível para que esse projeto possa ir a plenário para a gente votar. Mas a próxima comissão é a comissão dela. Ela, inclusive, já designou o relator, que é o professor Cleiton, vai ser o relator da matéria, na comissão de educação. E assim que ela marcar, a gente vai divulgar, sim, para que vocês venham e participem também. Tá ok? E a outra reflexão que eu deixo, agora é uma reflexão para todos nós. Quando um americano, vamos falar assim, que é uma língua bem perto da gente, língua inglesa, o americano vem para o Brasil, mudou de emprego, quer morar no país.
E essa família tem uma criança em fase inicial de escolarização, 4, 5 anos. Essa família vai procurar uma escola para matricular o seu filho. Uma escola inclusiva, uma escola especial ou uma escola bilíngue? Eu acredito que é uma escola bilíngue, porque vai oferecer a língua inglesa e a língua portuguesa. A minha reflexão que eu gostaria de deixar é numa perspectiva socioantropológica. É onde o surdo é visto como surdo e não como especial. Ele tem uma questão linguística apenas. Aí eu queria deixar essa reflexão que possivelmente poderá interferir no andamento do projeto. Ok. Obrigada. Anotado. Deixa eu aproveitar deputado, essa fala. Não, não, dona Vilma, só um minuto. O professor Marcelo, não, depois fora a fala. Fica em cima. Não, na fala dela que eu tenho que responder para ela também. A Roberta trabalha conosco lá na escola. Né? Quando ela fala que é chata, não é que ela é chata, é porque ela sempre está querendo saber, perguntar. Né? E o que eu acho que vale aqui ressaltar, explicar, que eu já tive outras conversas com ela lá no CAS, na escola, que tudo também passa pela questão política, né, deputado? Sim, com certeza. Se não tiver o engajamento político, a coisa não funciona. Isso que eu peço a vocês que entendam. E, por isso, eu agradeço muito, em primeiro lugar, a Deus que pôs um deputado que tem uma neta deficiente, assim como eu também tenho um filho deficiente. Então, eu sinto na minha pele o que é como as mães que estavam aqui também. Eu sei a dor delas, porque eu sou pai de um deficiente também. E eu sinto que meu filho é excluído, isso dói em mim. O deputado tem uma neta com deficiência. Então, nós sabemos. Então, agradeço muito a Deus, em primeiro lugar, que tem um deputado hoje, que ele é engajado na causa, não só pela questão política. Ele está aqui nos representando como eleito pelo povo que foi, né? Mas ele está pela causa. Por exemplo, a lei de inclusão, ela é maravilhosa, no papel, mas, na prática, ela não funciona na sua totalidade. Quantas leis, eu pergunto para vocês, que existem no papel, mas não funcionam? Então, se não tiver a vontade política, a lei não caminha. Vai ser só mais uma lei no papel e pronto. Daí a diferença hoje desse projeto de lei, que nós temos deputados, todos os outros da comissão são engajados na causa, e principalmente o deputado Zé Guilherme, gente. Peço a vocês, vejam bem o projeto do deputado Zé Guilherme. Ele está lutando pela causa, não é só questão política. Então, essa é a diferença, que eu acredito que esse projeto vai caminhar. E, além do projeto do deputado, que luta pela causa do deficiente, aí não estou falando só da área da surdez, não, né? Pela inclusão de todos, igual eu quando eu minha fala no início. Qual a diferença da criança ouvinte para a criança surda? Nenhuma. Todas duas têm o direito à educação. Então, a escola bilíngue, formar ele na língua dele. É a grande sacada do projeto. Isso aqui é bacana. E a questão política nós já temos aqui. Foi criado o projeto. Agora é a boa vontade de lutar pela causa. E, em segundo lugar, o que, que vem isso? Aqui é o legislativo. Cria a lei. Quem executa é o governo do Estado, é o executivo. E aí, lá no executivo, a secretária Júlia Santana, que é a nossa secretária, a minha secretária, a sua secretária de Estado, ela também está nos ouvindo, graças ao deputado que levou esse pedido lá. Ela ouviu. Como eu falei aqui, estou muito agradecida à secretária Júlia, graças ao deputado, pela primeira vez na história de Minas Gerais, reuniu todos os diretores das escolas especiais de Minas Gerais aqui em Belo Horizonte, trouxe eles para cá, ficaram 2 dias no hotel, nós ficamos reunidos lá o dia inteiro discutindo essas ações. E a secretária Júlia nos ouviu. Então, isso tem que ser registrado. Está tendo vontade política. Porque, sem vontade política, as coisas não caminham, não. Então, o deputado está levando essa questão nossa e acredito que nós vamos ter sucesso. Agora é isso, toda a comunidade surda engajar, a sociedade civil, todo mundo está junto nessa caminhada. Aí nós vamos lograr o êxito aí, com toda certeza.
Mais uma vez, agradecer ao deputado Zé Guilherme pelo empenho, tá, deputado? Agradeço de coração. Agora, não estou agradecendo como diretor de escola, não. Estou agradecendo como um pai que tem um filho com deficiência e eu sinto o que meu filho sofre na escola comum. Dói em mim. Então, agradeço o senhor aqui agora como pai. Tá? Estou agradecendo o senhor como pai. Quero agradecer a todos e pedir licença, mas eu tenho um outro compromisso agora que eu vou ter que me ausentar, deputado. Tudo bem, professor Marcelo. Deixa eu só colocar rapidinho, que eu ia falar em cima da fala dele. Sim, professora Vilma, com a palavra. Marcelo, você é novo como diretor. Na verdade, nós já tivemos essa garra num tempo, na década de 90. Pena que nós vimos isso desmoronar com secretários que vieram aí e não queriam. Quando a, não sei se o senhor lembra daquela reunião que nós tivemos com a secretária, sim, quando ela disse, eu era louco para te conhecer, Vilma, porque todo mundo fala na sua garra pela educação especial. Eu não tenho nenhum deficiente na família, mas amo a educação especial de montão, viu? Na verdade, sabe o que, é que precisa, deputado? É que a gente tem essa constância. Essa comissão que aqui está é que nos dá essa garra. Deputado, vocês cinco são diferentes. Essa comissão mostra para nós outro lado da história que nós já sonhamos e que depois vieram pessoas que jogaram fora. E vocês estão levantando a bandeira com muito mais orgulho e garra. Continuem, é isso que eu peço. Eu falo que, enquanto eu tiver sangue rolando na veia, eu vou lutar pela educação especial, porque, de verdade, não é só o aluno especial que precisa de ser acordado, não. O nosso alunado que não acolhe o deficiente precisa também ser acordado. Por isso que eu acho, Marcelo, que você, como um bom diretor, podia renovar o ardor dos diretores pela causa da deficiência, porque nós precisamos que toda a nossa escola olhe para o deficiente, qualquer que ele seja, para que ele não fique jogado no cantinho da escola. Olhe isso no colegiado, lute por isso. É o meu sonho, é ver de novo esse colegiado, desculpa a expressão, pegando fogo, para que, de verdade, o nosso alunado tenha vez e voz. Muito obrigado, doutora Vilma, professora Vilma. Hoje nós votamos um requerimento aqui, que é uma parte técnica no início. Teve a votação de um requerimento. E esse requerimento, no ano que vem, o Dia das Doenças Raras, ele é comemorado no dia 29 de fevereiro. É proposital, padre, porque dia 29 é um dia raro, de 4 em 4 anos. O ano que vem tem o dia 29 de fevereiro. E, logo que eu assumi como deputado, eu procurei o presidente da casa, o deputado Agostinho Patrus, e pedi a ele, que é o que eu sempre falo, nós precisamos de dar visibilidade às pessoas com deficiência. Gente, ano que vem nós vamos fazer um grande evento aqui na casa, voltado para a pessoa com deficiência. Vai ser o evento, a casa tem um evento nível 1, nível 2 e nível 3. Será o evento nível 3, o maior evento que a casa pode proporcionar. Simpósios, palestras, convidados. Então, tudo para quê? Para que nós, aquilo que eu disse, vamos mostrar. A sociedade civil tem que entender, tem que nos ver, tem que enxergar o que está acontecendo. Então, vocês podem ter certeza absoluta, eu falo muito isso aqui, esta não é uma causa política, não é. A causa, o dia que eu deixar de ser político, continuarei defendendo com unhas e dentes. Eu e meu filho, que é deputado federal e que é o pai da Mariazinha. O deputado Marcelo, o pai da Mariazinha, também em Brasília, está lutando lá essa semana, porque o presidente vetou uma verba que iria para pesquisa. Bom, ele está lá. Ele está lá lutando essa semana para ver se consegue derrubar o veto. Mas é isso. É a defesa dessa causa. Ok? Ok. E, para finalizar, agradeço muito a presença de vocês. Quero que vocês contem aqui. Sou um defensor da causa. Não é fácil, gente, não é fácil.
mas imbuído de vocês todos, conheço todos que estão aqui, é a força que a gente precisa para fazer a nossa caminhada. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados e do público presente. Convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.